20 anos de FSC no Brasil. Quantos desafios, conquistas e histórias cabem em 20 anos? Hoje, temos mais de 8 milhões de hectares certificados e mais de 1.200 certificados entre cadeia de custódia e manejo florestal. O FSC e sua arvorezinha se tornaram um símbolo respeitável e confiável de empresas e produtores que respeitam o meio ambiente e os povos que vivem na floresta, em seu entorno ou que dela tiram seu sustento. Há 20 anos, promovemos o manejo responsável das florestas brasileiras, trazendo informações de qualidade, fomentando a demanda por produtos mais sustentáveis e estimulando a consciência ambiental e a responsabilidade social num país que tem clara vocação florestal. Durante esses anos, vimos o setor de florestas plantadas virar referência no mundo todo quando o assunto é sustentabilidade. Os produtos não madeireiros e os serviços ecossistêmicos ganharam atenção e espaço, e cada vez mais, pequenos produtores estão entrando no sistema e nos fazendo melhores e mais fortes. Eu sou. Eu sou. Eu sou. Eu sou. Eu sou o FSC. Eu sou o FSC. O caminho ainda é longo e desafiador, mas a honra e o prazer de trabalhar em prol das florestas brasileiras é enorme e nos traz a esperança de um futuro mais verde e mais justo. Agradecemos o apoio e a confiança de todos os parceiros que fazem parte do FSC Brasil e pedimos que continuem com a gente nessa caminhada. Estamos prontos, juntos e otimistas para os próximos 20 anos. Florestas para todos e para sempre. Florestas para todos e para sempre. Florestas para todos e para sempre.